Transporte público de qualidade e uso de bicicleta como meio de transporte alternativo. Tudo com apoio de ciclovias e faixas exclusivas para ônibus, sem esquecer da acessibilidade. É o que prevê a Lei de Mobilidade Urbana, que já está valendo em municípios com mais de 20 mil habitantes. Enfrentar o aperto na volta para casa. Quem usa o metrô diariamente reclama. Eles não têm controle nenhum sobre a quantidade de gente que entra nesses trens. Já quem utiliza o ônibus se queixa dos constantes atrasos. Eles não têm um horário certo aqui, na verdade, né? Aí dificulta a gente, já chega cansado do serviço. O que cansa não é nem o serviço, é os ônibus mesmo em si. O trajeto para ir para casa é muito desconfortável. Tempo valioso na vida de muita gente. Podia fazer muita coisa, podia sair para algum lugar, mas ficar no ônibus 2 horas aí não tem como. Falta mais ônibus. Deveria ter uma linha maior de ônibus, porque estão muito pouco, está precário. Neste mês, entrou em vigor a Lei de Mobilidade Urbana, que prevê ações para melhorar os serviços de transporte coletivo e aumentar a acessibilidade. As empresas de ônibus devem ter veículos de qualidade e informar aos usuários sobre aumentos nas tarifas, além de divulgar informações sobre as linhas e os horários dos ônibus. O acesso e a circulação de veículos pode ser restrito em determinados locais por conta dos padrões de poluentes. Estados e municípios podem racionalizar o uso dos carros e implementar faixas exclusivas para ônibus e sistemas de rodízio, além de cobrar pelo uso de estacionamentos. A lei ela é auto-aplicável, ou seja, eu tenho um conjunto de dispositivos que o município vai convenientemente adotar do ponto de vista de sua aplicação local, ou seja, adequar esses princípios à realidade local. É o que já acontece em cidades como Porto Alegre, Curitiba, Salvador e Recife, que por meio do PAC Mobilidade Urbana Grandes Cidades já estão investindo em ações para aprimorar o sistema de transporte. Para melhorar o trânsito nas grandes cidades e diminuir a emissão de poluentes, a lei incentiva o uso da bicicleta e a construção de ciclovias como essa. E todo município com mais de 20 mil habitantes deve ter agora um plano de mobilidade urbana. Antes, isso só era obrigatório para cidades com mais de 500 mil pessoas. Nós temos um novo marco regulatório no país, que traz exatamente orientações para os municípios começarem a discutir as suas políticas municipais de mobilidade urbana, né, no âmbito do ente municipal, que é autônomo e tem autogoverno, de que ele possa, a partir dessa discussão política, né, de uma política de mobilidade urbana de âmbito municipal, elaborar subsequentemente planos de mobilidade urbana. Os municípios têm prazo de 3 anos. O governo federal, por meio do PAC, vai investir cerca de 30 milhões de reais em infraestrutura de mobilidade urbana.